Valores, hoje dia 4 de setembro em português, nós vamos realizar a correção da atividade da página 47, 48 e 49, tá bom? Então peguem o livro para acompanhar. Olha só, a primeira questão diz assim: antes de ler o texto, observe as imagens e o título sobre o que você acha que vai tratar e por quê. Então a gente vai observar essa imagem aí, tá? E aí nós vamos concluir, né, que se trata aí, né, que o texto é sobre segurança em casa, porque a imagem de uma casa e o título se refere à segurança. A segunda questão diz assim, ó, leia o texto e retome as respostas das perguntas anteriores. Para melhor visualizar, leia esse mesmo texto em tamanho maior, no material de apoio. Então, a gente não vai fazer essa leitura, gente, porque acredito que vocês fizeram em casa, tá? Para deixar o nosso vídeo mais dinâmico, menos cansativo, nós vamos passar essa parte, tá? E aí, na terceira questão diz assim, qual é o nome do jogo? Então, o nome do jogo é o jogo da segurança. Quarta questão diz assim, que materiais são necessários para jogar? Então, é necessário o dado e os personagens para marcar o lugar no percurso do tabuleiro, tá, gente? A quinta questão diz assim, qual o número máximo e mínimo de participantes? Então, olha só, o número mínimo são 2 participantes, porque como se trata de uma competição, não há como jogar sozinho, tá bom? E o número máximo é determinado pelo número de personagens na parte inferior do tabuleiro, tá? Que é 6. Então, mínimo de 2 participantes e máximo de 6 participantes. Sexta questão, qual é o objetivo do jogo? O objetivo do jogo é chegar ao final do percurso antes dos outros participantes, tá? Na sétima questão, no percurso, a maioria das casas é branca, mas também há casas nas cores verde e vermelha. Letra A. Essas casas coloridas estão relacionadas a um balão? O que contém cada balão? Então, dicas do que é certo e errado fazer ao usar energia elétrica, tá? Então, essa é a resposta da letra A. A letra B. O que as cores diferentes dessas casas indicam? Então, as casas em vermelho indicam ações de risco ao usar energia elétrica. Por isso, ao cair em uma delas, o participante é punido. Deve voltar algumas casas ou ficar uma rodada sem jogar, tá? E as casas em verde indicam ações corretas quanto ao uso da energia elétrica. Por isso, o participante é beneficiado com instruções para avançar algumas casas. Letra C. Que relação há entre as informações dos balões e as imagens que as acompanham? As imagens ilustram ações descritas no texto dos balões, tá, gente? Oitava questão. Você costuma ler as regras de um jogo antes de jogar pela primeira vez? Por quê? Então, essa é uma resposta pessoal, tá? Mas eu vou dar uma sugestão. Então, é esperado que vocês digam que sim, tá? Que é necessário saber como se devem agir durante o jogo, saber como se ganha, quantos jogadores devem participar e que materiais, recursos são necessários para jogar. Porque se você for fazer um jogo sem ler as regras, você não vai saber como vai funcionar, como vai proceder, né? Então, é de suma importância a gente ler antes de começar as regras, né? O que que vai precisar, tá certo? Nona questão, releia as regras do jogo. Como jogar? Então, primeiro destaque as peças ao lado, monte o dado colando as abas. 2, escolha o personagem e posicione no início do tabuleiro. 3, jogue o dado e avance o número de casas indicado. 4. O objetivo é dar a volta na casa com o personagem, respeitando as dicas de segurança com energia elétrica. Vence quem chegar primeiro ao fim. Boa sorte. Letra A. Qual é a importância das regras para esse jogo? Então, as regras esclarecem as ações de cada jogador e o objetivo do jogo, tá? B. O que indicam os números no lado esquerdo? A ordem das ações dos participantes. C.
Foi fácil ou difícil entender essas regras? Por quê? Então, gente, como há poucas regras, isso facilita a compreensão, certo? Então, a gente pode dizer que sim, que foi fácil, né? Porque tem poucas regras, então, por ter poucas regras, isso facilita o entendimento, a compreensão. Então, essa é a resposta aí da letra C. Na letra D, leia as palavras que estão no quadro. Destaque, monte, escolha, posicione e jogue. Essas palavras são substantivos, verbos ou pronomes? Então, são verbos, né? Porque tá indicando ações, tá bom? Na página. Aliás, então termina aqui, né, gente, a correção dessa atividade. Então, gente, só lembrando que verbos são palavras que indicam ação, tá? Principalmente ação, mas também podem indicar uma ocorrência, um estado ou um fenômeno da natureza, tá? Isso a gente estudou lá atrás, lá no módulo 1, vocês estão lembrados? E essas palavras também, elas podem variar, tá? Nos tempos presente, passado e futuro, tá certo? Então, como a gente já teve essa aula sobre verbo e tempos verbais, eu vou trazer ela aqui pra vocês, vou colocar aqui no vídeo, tá? E vocês vão acompanhar e relembrar que a gente já estudou, tá bom? E aí, no final do vídeo, eu vou solicitar a atividade pra vocês, tá bom? Então, acompanhem, fiquem ligados. Agora vamos pra revisão de verbo. Todo mundo sabe o que é verbo, né? A gente já estudou isso nas séries passadas, a gente já viu alguns exemplos de verbo na sala e hoje nós vamos revisar isso. Então, primeira coisa, o verbo indica ação. Eu fui, eu fiz, eu entendi, eu trabalhei, eu pulei. Então, são verbos que indicam um movimento, tá certo? Então, alguns exemplos de verbos de ação. Eu corro muito rápido, eu ando muito rápido, eu pulo muito alto, tá certo? São verbos de ação. Então, esses verbos de ação indicam ação, certo? Indicam um movimento. Já o que a gente chama de verbo de estado é um verbo de ligação. O que é um verbo de ligação, gente? É o seguinte, o verbo de ligação, ele liga o sujeito a uma característica, certo? Por exemplo, então, os verbos de ligação são ser, estar, permanecer, dentre outros, tá? Aí agora nós vamos ver um exemplo. Então, por exemplo, a frase, eu estou feliz, eu permaneço feliz, eu tornei-me feliz. E por fim, nós temos os verbos que vão indicar os fenômenos da natureza. Mas prestem atenção. Quando a gente tem verbos que indicam fenômenos da natureza, como por exemplo, chover, relampejar, nevar, ventar, trovejar, amanhecer, anoitecer. Esses verbos, eles não têm ninguém realizando essa ação. Como, por exemplo, na frase, choveu muito hoje, tá? Então, indica o verbo aí, fenômenos da natureza. Então, vamos relembrar? Trouxe aqui um exemplo para vocês, escrito. Ó, uma frase que representa ação. Paula pula muito. Ação é um verbo de ação. Por quê? Porque indica um movimento, tá certo? Indica uma ação. Próxima frase. Nevou muito ontem. Nevou muito ontem é um verbo que indica fenômeno da natureza, tá ok? E a última frase, eu sou feliz, é um verbo de estado, eu sou feliz, é um estado de espírito, eu sou feliz, tá certo? Então, é isso. E também nós podemos encontrar os verbos, aliás, nós podemos encontrar formas verbais que indicam presente, passado e futuro, como por exemplo, a minha televisão funcionou bem ontem. Então, ela funcionou, está no passado, tá certo? Agora, se eu digo assim, a minha televisão funciona bem, está no presente. E se eu disser assim,
aquela televisão funcionará bem amanhã, ou funcionará bem, quer dizer futuro, tá certo? Então, eu espero que vocês tenham refrescado a memória e que vocês tenham prestado bastante atenção, tá? E aí, gente, relembraram? Então, é muito bom refrescar a memória, né? Esse é um conteúdo bem fácil. E depois de ter visto essa explicação, de ter revisto, né? Eu quero que vocês respondam a atividade da página 50 até a página 52, tá? Sobre verbos e tempos verbais. Bem fácil, bem tranquilo de fazer, até porque a gente já estudou, tá certo? Então é isso. Um beijo, até a próxima aula.